E aí galera, beleza? Hoje vim gravar um vídeo do meu passeio escolar. Deixe seu like e se inscreva no canal. Pode subir? Pode subir, pode. Não, pode não, pode subir. Vou viajar para Los Angeles. Vamos, Pedro. Vamos ficar aqui, vamos ficar aqui, aqui é melhor, mano. Ei, seu avião vai cair, mano. Eu tô indo, Pedro. Marcelo, fica aqui, ó. É mais ou menos esse avião, só que é bem melhor. Tu fica aí na frente, não? Tem não. Esse é ar-condicionado que gela mais tudo louco. Vai, Betinho, vai. Tá gravando? Abre as cortinas. Tá chovendo. Tá chovendo. Tá chovendo. Acabou de assistir um filme. E Marcela? É porque tu achou no filme? Eu achei a Marcela bem bonita. Então grava, mamando. Tá gravando? Eita, tá foda. Chama o oficial da Marinha. Oi? Dá pra registrar. Vai. Deixa tudo aí, ó. Deixa a perna, depois que vem, faz possível. Olha o cara fazendo fogo. Ô, coloca aí na terra. Tem morcego ali dentro, velho. Sai daí, eu quero ver. Eu me arrependo de vir pra cá. Meu celular. Ih, me deu bom tudo, Giovanni. Que foi ele? Gente, Olha, sabe com o Lulu. Olha uma dança. Tu ouviu? olha, gente. Grupo da porrada, grupo. Grupo da porrada. É, Betinho, vai trapacear não, viu, com essa câmera olhando aqui, ó. Não, vou trapacear não. Ei, deixa eu olhar aqui. Olha aqui. Pacatuba, Mãe. Ei, vai começar, amor. Ok, para aí, parou. Aqui, galera.
atrás não, vem não. Segura, pô. É mais rápido. Tá doido. Muito rápido não. Muito rápido na Paula. Carrega. Olha o botão. É verdade. Olha o botão. Melhor que nada. É massa. Olha o Ítalo. O participando é meu. Tchau, participando. Ainda bem que eu vim cá. Hã? Nós moramos na calçada. Maraturi. Oi, Ítalo. Tirado. Pode deixar? Oi, Marcelo. Eu acho que a gente ganhou, viu, velho? A gente andou charrete. A gente não andou charrete. Não, mas eu acho que a gente ganhou. Tirado. Acho que a gente fez muito. A gente fez o tempo muito, sei lá, velho. Muito. É. Passar por aqui. Tirado. Esse avião também. Pegou. Olha o avião. Ai, tirado. Cadê o povo do sexto ano? Oi, dessa água. Uhul. Eita, é a mesma coisa. É isso, é treinar. É não, é menino. Eu que andar de carro. A partir de agora eu vou comprar um cavalo. É caro. É isso. Quando meu bem E esse vento? Ai, como é bom. Ele peidou? Pode. Se pudesse. E esse vento bem geladinho, é bom demais. Ela quer andar de carro. Só mais uma volta, vai. Só mais uma, vai. Só mais uma. Tá igual eu. Uhul! Não vai. Eu tô falando. Aqui a gente errou 3. Não erramos nenhuma? Só 3. Erramos sim, 3. Eita, Tirado. É muito legal. Olha, mãe, sem as mãos. Eu também, então. Ainda bem que não tava no sol. Ainda bem que choveu. Vai, vai. Vai de novo, Beto. Qual é o nome desse cavalo? Ele quer o pé de pano? Era o Beto. E tu não queria o outro? Eu vou ir no outro também. Ninguém quiser andar de charrete, eu ando de novo. Eu também. Olha, Milena, R$1.000 eu não sonho com a sua aparência. E vai chover de novo. Alguém vai querer ir? Quem quer ir não é o Cadu, amarelo, Eduardo. Te atropelar, é? É muito massa, velho. Muito massa, muito massa. Vou tomar banho, então, viu? Não pode ir. Quando grava aí. Eu também. Oi, aí, galera. Oi, galera do YouTube. Oi, aí, galera, nós vamos gravar hoje. Sou na bonita,
Então galera, esse foi o vídeo, espero que tenha gostado, deixe seu like e se inscreva no canal.